A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. O cartório eleitoral de Itapes não abrirá nesta sexta-feira, 28 de abril, conforme relatado pelo chefe do cartório da 84ª Zona Eleitoral. Assim como o cartório, outras repartições públicas poderão não abrir em função do movimento grevista nacional, sendo o atendimento normalizado somente no dia 2 de maio, primeiro dia útil após o Dia do Trabalhador. Os eleitores que ainda não realizaram o recadastramento biométrico podem agendar o atendimento através do site do Tribunal Regional Eleitoral ou procurar a unidade do cartório. O recadastramento é obrigatório para todos os eleitores domiciliados em Itapes. A estimativa é que até o momento pouco mais de 20% dos eleitores tenham realizado o recadastramento. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.